Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Mandarilho. No vídeo, vocês conferem minhas aventuras de H1Z1, galera. Dessa vez, eu fui dar continuidade à treta com meu amigo Portuga e o BR do vídeo anterior, que vocês conferiram. E a gente tava indo pra base do BR buscar mais munição, já que ia ter wipe nesse dia. Só que no meio do caminho aconteceu uma zica! E eu não vou dizer pra vocês o que aconteceu. Aproveita o vídeo e, cara, me perdoe pelo vídeo não ser tão grande assim quanto eu costumo fazer. É porque nesses últimos dias faltou internet aqui em casa, como vocês sabem muito bem, quem segue no Twitter. E também, cara, eu tava muito atolado no trabalho, eu acabei não conseguindo editar bastante coisa. Mas nos próximos vídeos vão ter coisa grande, que delícia, cara. Deixa o teu like se tá gostando da série, meu irmão. E se inscreva se não for inscrito. Seja muito bem-vindo ao canal e aprecie o vídeo com moderação. Um play dando mole aqui, cara. Alô, Atreus. Olá, Atreus, tudo bem com você? Olá, Atreus. One moment, please. Atreus. What's happening, Atreus? What's happening? Buongiorno. Excuse me, music on. Sorry. What's happening to you, man? Are you okay? Do you need some help? I'm okay. BR, Brazilian? Ah, I'm fine, I'm fine. Ok, man. Mata não, deixa ele vivo. Ok, Atreus. Do you need a coffee? Do you need a Yeah, I could coffee? use a coffee out of the office, yes. Ok. I'm just gonna say you. I'm just gonna tell you something. Do you have the button F6 on your keyboard? Can you press F6 to the fucking troll to see what's happened? Because he doesn't know. Press F6 to the fucking troll. Portuga, pra você, em homenagem. Chega perto do Atreus. Cola nele. Aqui. F6, Atreus. F6 to Portuga. F6, man. Come on, my friend. F6. F6. F6, Atreus. Atreus? I'm not gonna repeat. Arregou, arregou pra P6. Vamos lá, cara. Oh, tem um BR, tem um player aqui. Hello, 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 toque. Toque, toque. Toque, toque. Give me the stuff. Ah, do you want my stuff? O gringo tá pedindo. Ok, man, I'm gonna give you. Where are you? Where are you, toque, toque. Pode matar os outros para Vamos, tirar. aqui ó, tem um gringo aqui embaixo, cara. Ah, eu já tive armas. Vem cá, Ele vem cá. queria matar, ele Vem. disse que ia matar, cuidado. Eu sei, eu ouvi falando. Vamos buscar ele aqui embaixo. Ele tem. There's a guy over there. Hey, Toc. Hello, man. Hello, Toc. Oh, no, you're gonna come in. No, I'm not gonna kill you, Toc. Ross, is Rock or Toc here? Ross? Ross. Ross. How are you still going to? Oh, you want to order my stuff, Toc? Okay, I'm gonna give you my stuff. Here, take. Take my stuff here. I don't want your stuff. Oh, don't want my stuff? Okay, so let's go. Let's go. Watch out, Ross. There's another guy. Whoa! Quem atirou? Quem foi que atirou? Quem atirou? Foi vocês? Eu não. Eu queria te matar, mata ou quero? Quem tá sangrando aí, cara? Não, não tá sangrando, não. Portuga, tu atirou nele. Eu não. Oh, Ross aí, mata o Ross. Kill o Ross. Nice shot, fucking Ô, troll. Portuga! Olha o toque aqui, mata o toque agora. Come here, toque. Come here, I'm gonna give you my stuffs. Give me your stuff. Here, take my stuffs. Oh, tem player ali, tem player ali. Hello! Cuidado, cuidado. Hey, que treta. Wait, Ok. Friendly? What? Are you You want friendly? my stuff, bitch? Are you friendly? Hello, guys. Hey, Zika. How are you? Tem BR nessa Boss, porra? wait, boss. Ok. I'm your slave. Ok. You're my slave? Ok, press F6 here. F6 now. F6 now. F6 on fucking troll. Come on. F6 on fucking troll. Yeah. Now you learn what is F6. Quem é esse cara aqui atrás? Esse cara aqui atrás, quem é? Zika? Yeah. Who are you, Zika? Who are you, Zika? What do you want? I want to be a friend. Ok, Zika, so let's go. No, don't Ok. kill me. No. Zika. Don't kill Zika. Zika. Yeah. Can I do a challenge to you and your friend learn to play? What do you want? What do you want? I want to challenge you. I want you to Zika and learn to play to fight each other with fist fighting. Okay? I don't have a Wait.
Punch. Low HP, I'm low HP. I'm low HP. Okay, fight. Okay, fight here. Fight here. Punch. Yeah, nice. Go. Go. Yeah. Oh my god. Okay. Zika. Oh, Zika. Oh, matou Portuga. Matou o Denis, filha da puta. Que zica, cara. Que zica. Vamos em frente à base dos caras. Que treta, cara. Hey, man. Come here. Okay, what's happening here, man? In there. I'm a little bit scared here. Sir, being placed under arrest for indecent exposure, running around naked, 15 minutes in jail. Enjoy your stay. What did I do, man? You're naked. Indecent exposure. Oh my god. I have kids. I was going to the school to get them home, man. Oh my god. Bad guys are going to rape them. Alright, Hey, sir, help me, man. Help me. I mean, oh my god. What are you doing to him? Get oh in my there. God. Stop resisting. Oh, hell, come here. Here, man. Save me, save me. You and me, we are nothing but mammals, so let's do what they do on the Discovery Channel. Come on, what the fuck? Die, motherfucker! First one to die. He hit me with the rock, I killed him. I'm bleeding, man. He's crazy! I'm gonna finish them all. Smokey, help me! Smokey!